Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. E aqui quem fala é o Márcio. Bom, gente, estou trazendo mais uma rua porque eu construí aquela rua fantasma. Eu fiquei simplesmente apaixonado por fazer várias e várias ruas e vocês também gostaram muito disso. E eu disse que sempre que possível eu ia estar trazendo, né? Porque isso meio que simula um mundo aberto, né? Já que no The Sims 4 não é mundo aberto e não dá pra gente visitar todas as casas assim, sem precisar de um load, de uma tela de carregamento. Então, quando eu crio um condomínio ou uma rua, dá pra gente jogar com vários Sims. Eu não jogo tanto assim, mas eu sei que vocês gostam muito, alguns de vocês, né, de jogar com vários Sims. Então, essas ruas que eu construo, esses condomínios, assim, meio que são muito bons pra isso, né? Então, eu trouxe essa rua aqui, que eu chamei de Rua Florida, Rua das Flores, não sei, como vocês quiserem chamar, que eu me inspirei em uma rua real, gente. É isso mesmo. Se vocês pesquisarem sobre a Lombard Street, eu vou ver se eu deixo o site na descrição, tá bom? Pra vocês verem direitinho como que essa rua é muito, muito bonita mesmo. Eu nunca tinha ouvido falar dela, mas ela já passou em filmes, já no GTA também. Ela já foi reproduzida lá, então ela é uma rua assim perfeita para quem gosta muito de flores, muito de vegetação e tal. Então vocês pesquisem sobre ela, que ela é uma rua linda. Eu já postei no Facebook e o pessoal já tava comentando que ela é a rua do GTA, ela é a rua do filme, Divertidamente. Enfim, ela é bem famosinha, né, gente? Eu acho que vocês vão gostar bastante de jogar nela. Bom, então eu construí 5 casas no lote 50 por 50 de Willow Creek, que vocês sabem que eu amo muito esse lote. Ele é um lote que tem uma vista muito bonita. Ah, não dá pra ver muito aqui na parte da construção, mas o modo simulação, se vocês voltarem a câmera pra frente, vamos dizer, do lote, então vocês vão ver que ela tem uma vista linda, maravilhosa. Dá pra ver até barquinhos na água, barquinhos de papelão, mas já dá pra dar uma melhorada assim no visual, né? Então eu gosto muito de construir aqui. O lote de Oasis Spring também, 50 por 50, eu gosto muito dele. Ele tem uma visão também muito bonita, mais pro fundo do lote, né? Que é como se fosse em cima de um precipício. Então isso pra mim, assim, é crucial. Um cenário bonito faz com que os Sims se sintam melhores, pelo menos assim, na minha opinião, né? E também eu gosto muito, muito disso. Bom, então, como em todas as outras ruas, né, eu fiz 5 casas. Então, são casas que elas não têm o mesmo tamanho, tá? Tem umas casas que são bem maiores e outras que são bem menores. Tipo, essas casas aí das esquinas, vamos dizer assim, né? Elas são um pouco maiores do que as casas que estão mais pra trás. Tipo, essa primeira casa que eu construí, ela ficou um pouco menor. Quando você vê, você nota que ela é um pouco menor, mas em questão de quartos e cômodos menores, essa casa do lado dela, essa que eu tô construindo agora, ficou menor do que ela. Então é só efeitos visuais, tá? Quando vocês baixarem direitinho, vocês vão ver. Se vocês não quiserem baixar todas as casas, tem um truque, tá? Que eu fiz até com aquela rua de Rose Valley. Como vocês viram, Rose Valley, eu construí todas as casas no mesmo lote. E quando eu colocava pra download pra vocês, né, vocês viram que só tinha uma casa. Então, o truque é assim, vocês vão ter que ir num lote que vocês querem, né, do tamanho que vocês quiserem. Então, vocês vão na galeria, vão na biblioteca de vocês e peguem esse lote e coloquem no lote de vocês. Tem gente que diz que não dá certo, mas dá, tá, gente? Dá, não dá certo se você quiser baixar a casa a partir do Gerenciar Mundos e colocar em um lote vazio ou um lote que tem outra casa. Aí ela não vai porque o lote que tá na galeria é maior, né? Agora você estando no seu jogo, dá certo, tá? Você estando dentro do lote, no caso. Então você pega e coloca o lote inteiro, ele vai vir e vai dizer que o lote não vai caber. Aí vai aparecer tipo aquelas linhas amarelas dizendo que não vai dar pra colocar. Então você pega a casa que você quiser, tipo, se eu quero aquela casa primeira que eu construí, eu vou arrastar e vou deixar no lote, colocar ela bem centralizada no lote e clique em OK. Pronto, só vai ficar aquela casa, né? Lógico que vai vir um pedacinho das outras, né? Então você exclui e você adapta do jeito que você quiser. Então esse truque, assim, eu usei muito em Rose Valley e até hoje eu uso. Então se vocês quiserem usar só uma casa, é só fazer isso. Se vocês não entenderam, vocês me perguntem nos comentários que eu vou responder, tá? Porque pode ser que tenha ficado um pouco confuso. Então vocês me perguntem aí. Então, gente, as casas, vamos falar agora por dentro delas, né? Vocês sabem que às vezes eu não faço por dentro. Dessa vez eu fiz. A única coisa que eu não fiz foi mobiliar,
tá? Então as casas estão no ponto de morar, tá? No ponto. Mas não tem móveis, não tem nenhum móvel. Pra não dizer que não tem nenhum, eu fiz os banheiros, tá? E fiz também as cozinhas, vamos dizer assim. Coloquei as bancadas, coloquei pia, coloquei o lugar da geladeira, coloquei o lugar do fogão, né? Na parte do banheiro eu só coloquei os itens que, tipo, se você for alugar ou comprar uma casa, ele vem com aquilo, como vaso sanitário, pia, espelho, box, banheira, né? Eu não coloquei tapete, não coloquei detalhezinhos tipo quadros, nem nada disso, não coloquei. Então ela ficou realmente como se fosse uma casa para você comprar ou você alugar. Tá? Bom, então aí já tá pegando forma a nossa rua e eu já tava bem empolgado para colocar as flores, mas eu me controlo ao máximo, só coloco as flores no final, tá? E tem até uma parte que eu dou uma cortadinha porque demora muito para eu colocar todas e todas as flores, né? Então quando chegar nessa parte eu vou avisar vocês. Pronto, então eu já vou começar a fazer por dentro da primeira casa. Então essa casa ela ficou uma casa bem familiar. Tá, e ela lembra muito casa de campo. Então, uma família de 5, 6 sims podem morar aí. No MC Command Center, você só pode abrigar até 25 sims na casa. Então, você pode começar com uma família de um casal aí nessa casa, se você for jogar com o lote inteiro, no caso, né? E esse casal vai passando o tempo e ele vai, né, vai tendo filhos, etc. Eu não pensei na história de cada um, mas vamos pensar agora. Pronto. Pronto, uma família que veio do campo e ele quis reproduzir aí nessa construção. A sua vida no campo, a sua vida antiga no campo, a vida dessa família, no caso. Então, ele deve ter se casado, sim, ou uma sim, não sei, deve ter se casado com alguém e morado aí, depois eles vão ter filhos ou adotar filhos, eu não sei. Então, vai ter como as pessoas do campo geralmente têm uma família bem grande, porque eles gostam de muita gente, assim, próximo, né, deles e que nunca os abandone, morem em sua casa para sempre. Eu sei disso porque minha avó era assim. E tipo, minha avó teve 12 filhos, então ela quando foi. Eles foram embora porque quiseram, né? Mas cada partida minha avó sofria mais, sabe? Então, vida no campo, vamos fingir que essa família aí é da família do campo, tá? Bom, então como vocês viram aí, ó, já fiz as bancadas da cozinha, já coloquei a lareira, já fiz um mini banheirinho ali no canto, né, de trás da escada. E agora eu fui para a divisão dos cômodos da parte de cima. Eu não fazia a mínima ideia, porque eu só tinha feito por fora. Para falar a verdade, eu não tava muito a fim de fazer por dentro delas, não tava a fim de dividir, mas como eu fiquei um pouco animado, né, em fazer essa construção, eu resolvi dividir. E eu espero que essa divisão de cômodos vocês gostem, tá? Se vocês não gostarem, vocês podem alterar do jeito que vocês quiserem. Então aí coube 3 quartos tranquilamente, coube um banheirinho ali no canto. Eu acho que não tem banheiro no quarto principal, não sei, não deu pra ver. Bom, então vamos para a segunda família. O que é que nós podemos pensar dessa segunda casa aí? Bom, essa casa aí, ela parece ser um pouco mais chique, gente. Pelo que eu lembro dela, eu deixei ela um pouco moderna por dentro. Então, vamos fingir que é uma família que veio da cidade, né? Que veio da cidade morar no subúrbio, aí na Rua das Flores. E por isso que a casa tá um pouco mais moderna, parecendo aqueles apartamentos um pouco chiques, tá? Então, como ela é uma casa em diagonal, as escadas não. A gente não consegue deixar as escadas em diagonal, né? Então, ela fica como se fosse da. Pra frente do lote mesmo. Por isso que a divisão dos cômodos na parte de cima vai ficar um pouco esquisito, tá? Ó, como vocês estão vendo, tem alguns cômodos meio em diagonal também, porque não dá, o The Sims não deixa a gente colocar o tamanho da parede do jeito que a gente quiser, né? A gente tem que seguir o padrão do jogo. Então por isso que ficou um pouco diferente. Embaixo tem carpete. É? Não lembro, gente. Eu tenho essa madeira aí mesmo. Tem uma casa que eu coloco carpete na parte de baixo. Não, é madeira mesmo. Eu acho que é aquela casa maior. Eu coloco carpete nela na parte de baixo inteira e em cima eu coloco madeira. Eu acho que ficou bem diferente, mas ficou um estilo bonito. Bom, então essa família já tem um filho ou uma filha, por isso que eu coloquei aquela cesta de basquete ali. E eu acho que é só isso mesmo, não coube piscina, não deu para fazer uma piscina. Eu pensei que ia dar pra fazer piscina em todas as casas, mas infelizmente não deu. Sobrou um espaço ali atrás, se vocês quiserem aumentar o quintal. Eu achei que ia ficar muito exagerado se eu fosse aumentar o quintal até as bordas da rua, né? Mas isso aí depende de vocês. Bom, essa é a minha casa favorita da parte interna, né? Parte externa também, gostei muito da parte externa, mas a parte interna
ficou meu xodó. Gostei muito, muito mesmo. Eu gostei das cores que eu usei. Eu gostei das bancadas da cozinha. Eu gostei da ilha da cozinha. Eu gostei das janelas que eu coloquei, que é nessa parte aí, gente. Ela parece uma casa colonial, né? Ela parece aquelas casas sulistas americanas. Então, nossa, essa aí foi a que eu mais amei mesmo. A lareira, eu gostei do local onde está. Então, se eu fosse realmente jogar nessa rua, eu ia escolher para ser minha família principal essa casa aí, tá? Bom, então na parte de baixo, ó, tem uma sala de jantar. Eu fiz banheiro, fiz. Esse banheiro, gente, tem um espacinho do lado que eu acho que dá para você colocar uma lavanderia também. Por que que eu não coloquei lavanderia, gente? Porque como são cinco casas, se vocês quiserem jogar com vários sims, toda vez que um sim de alguma casa for dormir ou for tomar banho, vai juntar roupa suja em uma casa só. E então vai ser muita, mas muita roupa suja para vocês darem conta. Então eu não coloquei lavanderia em nenhuma das casas, tá? Mas se vocês quiserem fazer aquele lereado lá que eu ensinei, colocar uma casa só, dá para vocês colocarem a lavanderia lá na parte daquele banheiro, viu? Bom, na parte de cima tem três quartos bem espaçosos. Esse aí é o banheiro do casal, tá? O banheiro do quarto principal, que é um quarto azul muito, muito bonito mesmo. Bom, essa casa aí também ficou legal. Eu só não gostei muito, assim, porque ela é em diagonal e não deu para eu focar muito nos cômodos, tá? Como eu disse, ela ficou um pouco menor do que a primeira casa que eu fiz. Por fora ela parece maior, mas por dentro ela ficou menor, tá? Tem um espacinho até para fazer um escritório, gente, na parte de baixo. Então vamos imaginar uma família para morar aí. Ah, gente, pode ser um sim solteiro ou uma sim. Não sei, pode ser. Ela lembra muito aquelas casas rústicas, né? Aquelas casas modernas rústicas. Então pode ser um sim que. Não sei, um empresário. Um empresário que gosta muito desse tipo de coisa, desse tipo de decoração, né? Quando eu tava construindo, eu não pensei em nada. Então vai dar para fazer um escritóriozinho ali do lado, tá? Para trabalhar. Eu vejo muito esses programas de casa, como eu falei, programas no YouTube mesmo de imobiliárias, e eles gostam muito que tenha um escritório em casa que é para poder trabalhar. Depois que eu comecei a fazer vídeos pro YouTube, eu vi a necessidade que tem da gente ter um escritório, da gente ter um quarto só para isso, né? Eu faço tudo no meu quarto e às vezes ainda não dá pra acabar com o barulho do restante da casa, né? Então eu vejo por que que esse pessoal gosta tanto de ter um espaço assim para trabalhar na sua casa, né? Bom, então essa aí também ficou muito, muito boa mesmo. O espaço por dentro ficou ótimo, tá? Gostei muito da cor da parte de fora, que é uma cor avermelhada, né? Deixa eu ver mais. Eu vou colocar uma piscina, vai ficar uma piscina. Não sei por que que eu deixei isso aí, gente. Acabou que eu nem deixei essa árvore. Acabou que essa árvore foi-se embora, foi pro beleléu, né? Então essa é uma das casas mesmo que eu gostei também, mas que não me agradou tanto por conta de algumas coisas assim na parte da divisão dos cômodos. Eu tava meio que sem ideia já quando chegou nela de como fazer por dentro, porque são cinco casas, tipo, para eu gravar eu tenho que pensar rápido. Eu não sei se me agradou muito bem na parte de dentro. Bom, então pode ser uma família grande, pode ser uma família de quatro pessoas ou cinco, né? Não é tão grande, mas o The Sims até que é grande. Mas só coube dois quartos em cima, na parte de cima, né? Eu ia fazer uma suíte embaixo e os quartos das outras pessoas em cima, mas eu resolvi não fazer, porque aí ia ficar muito maior do que as outras, ia ficar um pouco desproporcional. Tá, então eu só fiz mesmo esses dois quartos, o quarto principal com um banheiro, e fiz o outro quarto normal, com um papel de parede um pouco mais escuro, próximo ao banheiro na parte de cima, só isso. Na parte de baixo, aí, como vocês estão vendo, ó, coube mais um banheiro, deu para fazer uma cozinha com um espaço bom, dá para colocar a mesa de jantar na frente da cozinha. Eu coloquei banheiro no, no Nos banheiros das suítes, eu não sei se vocês perceberam, mas o banheiro social de todas as casas eu coloquei boxe mesmo, né? Então, para variar um pouco mais, tem gente que gosta de usar só o banheiro na casa inteira, e tem gente que gosta de usar só box na casa inteira. Então, para dar uma variada, dar uma equilibrada, né? Equilíbrio é tudo. Eu coloco assim: banheiro, box, banheiro, box. Bom, agora é a minha parte favorita mesmo. Eu tô fazendo, estou colocando a parte das flores, e tipo, eu tinha que analisar bem se eu não ia colocar flores de menos ou de mais, né? Então, por isso que tem algumas partes que eu vou fazer em off, porque eu vou fazendo e vou testando, e eu acho que se eu fosse gravar isso tudo, ia ficar um vídeo muito grande, eu nem ia saber o que falar para vocês, tá? Quando chegava no na dobradiça, daí como vocês estão vendo, as flores saíam do lugar. Aí, ó, pronto, eu já fiz
tudo, tudo, tudo. Eu só dei mais alguma alteradazinha. E meu gravador parou de gravar, mas não deixou de gravar nada assim que fosse tão importante. Bom, já já vai aparecer a planta das casas se vocês quiserem reproduzir, tá? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like aí. Se inscreva no canal, não perca mais nenhum vídeo. Estou aqui para responder todas as dúvidas de vocês. E muito obrigado por terem assistido. E até o próximo vídeo.